Estamos aqui para mais um vídeo. Oi, amores. Eu, o Jorge. Eu. E os cachorros. E os filhos também estão aqui junto. Hoje a gente vai começar com uma... uma receita maravilhosa de... nosso doce preferido. Um doce, né? Porque... segundo doce preferido, ou né? Terceiro, ou quarto. Na verdade, aqui não tem esse doce preferido, porque a gente é louco por doce. Os dois vinham do doce. É, então... eu conto ou você conta? Pode contar. Já tá ali na pia, dá pra... até pra ver ali no cantinho, ó. Gelatina... colorida. Colorida, gente. E pra essa gelatina colorida, nós escolhemos 5 sabores de gelatina. Morango, cereja, uva, limão e abacaxi. Vai ficar lindo, hein? Uma gelatina em pó. Sem sabor, já deixei aqui abertinho para facilitar. Sem color. Creme de leite, leite condensado. E vamos para a receita? Bora. Então vamos lá. Começar pela gelatina. Já deixei reservado aqui o potinho. Só que o que eu vou fazer? Vou colocar um pouquinho menos de água. Tipo, pelo menos umas 100 ml a menos. Pra não ficar aquela gelatina tão molenga. Ela fica um pouquinho mais reforçadinha, mais durinha, mais consistente. Pra não... vir um pocinho de gelatina em mim. Corta essa. Pra na hora que a gente cortar a gelatina em cubinhos e for misturar assim, naquela camadinha branca que a gente faz depois, que a gelatina estiver pronta. Delicioso. O Jorge tá rindo de mim, gente, porque... aconteceu um imprevisto. Quando pozinho. Então, aí a gelatina ela tá mais firminha. Então, no pacotinho, geralmente pede 250 ml de água fria, 250 ml de água morna. Eu coloco geralmente umas 200, assim. Vou usar o copinho medidor. Pra ficar uma gelatina mais firminha, tá bom? Vamos lá, a gente ferve. A gelatina foi. O pozinho tá. Foi profunda. Rodando aqui ainda. Gente do céu. Vamos lá. E os cachorros atentos aqui também. Eles amam comida, gente. Pelo amor de Deus. Oh, filho, você tá feliz que tá fazendo a gelatina? Claro, ele ama mostrar pra vocês, né, as coisas que a gente já pronta aqui em casa. Já vou reservar mais 200 aqui, ó. De água fria ou gelada, né, pra quando a gente dissolver esse pozinho. Vou uma colher aqui. Vou esperar ferver essa água, gente. A Didizão tá acompanhando a gente aqui, Didi, eu vou ter que vir pra cá, desculpa. Ele não gosta de dividir espaço. Ele não gosta o quê? De dividir espaço. Não gosta. É sistemático esse cachorro. Esse foguinho é forte. É forte. Acho que foi a última vez que a gente desentupiu ali, falar a verdade. É? Eu acho que isso daqui vai ficar... pega aquele azulzinho, amor, que eu acho que eu vou acabar fazendo nessa tupperzinha mesmo. Boa. E fica ok. Falando de pé de moleque, faz um potinho de sorvete. Cereja agora e morango. Cereja, morango, que boa. Fica gostoso, hein? Ah, os cachorros não param de comer. Acho que eles estão sentindo o cheiro do pozinho, sabe? É verdade. Esse daqui for igual, hein? Uhum. Sereia de morango. Vamos agora. Ferveu a água. Acho que esse pote vai ficar um pouquinho grande. Não vai nada. Eu não achei um pote menor. Tá. Isso vai ficar um piscinão. Não achei um pote menor. Então... mas fica uma cor bonita também. Mas aquele verdinho, amarelinho ali, o roxo. Tá legal, né? Ah, nada se compara ali, tá muito bonito. Tá fervendo também. Tá quase. Vou
ficou uma cor linda também isso aqui. Ficou, amor? Eu gosto muito de cores. Por isso que as crianças, né, gostam de cores. Mas fica uma cor muito bonita. Bom, estamos indo para a última gelatina. Nossa, fica muito gostoso. Posso tirar essa daqui? Pode tirar, amor. Vou tirar a mão. Ó. E esse daí também tá bonito. Eu acho tudo bonito. Não, beleza, não é nada perto do sabor, amor. Que isso, hein? Que frase é essa? De onde você tirou? Minha cabeça. Nossa. Fonte. Fonte Minalba. Que isso. Pronto. Tchan, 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 tchan. Temos 5 sabores de gelatina. O potinho mais xixilento foi esse daqui. Mas tá bom. Tchan, tchan. Ficou lindo. Ficou maravilhoso. 5 sabores, família. Tchan, tchan. Tchan, tchan. 5 sabores de gelatina, família. E só esperar gelar e a gente já volta, na verdade. Olha o cara. Ele tá entendendo tudo. Ele é o chefe. Assim, a gente já volta com a receita pronta. Duque, fala pra todo mundo, a gente já volta com a receita pronta. A gente já volta com a receita pronta. Avisa aqui o pessoal, Duque. A gente já volta com a receita pronta. Ele é muito artista. É. 5 horas depois. Oi, pessoal. Voltamos no dia seguinte. Por quê? Acabou algumas coisas, viu? Porque a gelatina demorou pra ficar pronta. E também a gente comprou o quê? Um leite condensado a mais e um creme de leite a mais. Pra dobrar a receita. Pra dobrar porque o creme. Porque todo mundo é guloso aqui. Porque a melhor parte da gelatina colorida é o creme. O creme. Então a gente vai dobrar o creme dessa vez pra ficar aquela gelatina colorida bem gostosa e pra ficar aquele creminho branco, sabe? E a gente achou essa travessa aqui, ó. Duplo creme branco. Tem essa travessa linda aqui também. A gente vai encher ela de gelatina. Nossa, e mas creme. Fica delicioso, hein? Então estamos aqui com as nossas 5 sabores da gelatina já prontinho, ficou ó. Certinho. Eu falei pra vocês que ficava bem firminho. Ficou mesmo. Ó. E foi rápido, né? Se você for ver. Tá vendo? Dia seguinte, tudo firminho, a gelatina, 5 sabores. Nossa, daí é linda. Agora vamos fazer o creme? Vamos lá pro creme. Gelatina em pó, sem sabor. Vamos preparar. Tem que destacar aqui. Preciso de uma faquinha. Um dedinho só. Deixa eu pegar só um potinho. Por sinal, o que que tem aqui? Gelatina colorida. Especial pra isso. Especial. Então, um sachêzinho só. Só vou usar um, gente. Nem que o creminho não fique tão firminho, mas eu vou usar um só. Pra não ter perigo de desandar. É, de ficar muito, muito durinho. Ele pede 5 colheres de água. Então, vou pegar minha aguinha aqui na geladeira, porque a gente tá sem água do filtro aqui. Oh! Espirrou, hein? Espirrou. Tá bonita aqui, hein, amor? E a tropinha aqui também, acompanhando gente, sempre. Chamou pra fazer receita, chamou pra comida. A tropinha tá junto. É com eles mesmo, né, Duque? Então, vamos lá. 5 colheres. Conta comigo. 1, 2 3 4 5 Maravilhoso. Vamos dar uma mexida. Já tá hidratando aqui, ó. Muito rápido, né? Rapidinho. E ele pede para levar 15 segundos no micro-ondas. Ó,
levar no micro-ondas 15 segundos. Pode pôr. Tinha que ser o micro-ondas, tinha que deixar já programado, né? Mas aí não dá pra ficar tirando da tomada. Maravilhoso, hein? Vai ficar delicioso nesse bandecão aqui, ó. Vamos ver o quanto que vai dar, quanto vai render essa receita. Será que com uma gelatina incolor fica legal? Vamos testar. Nunca fiz. Eu só tenho só um leite condensado e um creme de leite. Olha, ele já ficou bem líquido. Tá vendo? Ó, já Mesmo. derreteu por total. Combinante. E segundinhos, então, suficiente, certo? Maravilhoso. Vamos reservar aqui e colocar o creme de leite e o leite condensado no liquidificador. Vamos reservar um pouquinho o creme, tá? Enquanto isso, eu vou continuar cortando os cubinhos. Deixa aqui. Ó. Essa cor tá muito bonita. Nada reto, né? Não, mas... Depois vai misturar tudo mesmo. Os cachorros brigando com o vizinho. Hoje eles estão brigando, né, amor? Eu acho que eles escutaram os vizinhos da janela. Muito bonito você. Olha isso. Que lindo. Só
mais dois sabores. Parece aquela gelatina de escola, sabe? Qual, amor? Que as tias da merenda faziam sobremesa. Uns bandejão de gelatina. Muito bonito. Igual macarrão de salsicha. Nossa, macarrão de salsicha era uma delícia. Muito gostoso. Isso é a melhor parte da escola, era do mesmo intervalo. Nossa. Sabora tá brava hoje, hein? Tá brava, hein? Tá nervosa, menina? Sério, é que você prometeu pra ela hoje que vai no pet. Hoje a gente vai... Tem que comprar remédio pro Didi, né? Porque ele tá com dor de ouvido. E a gente vai no pet shop... No veterinário comprar um remedinho pro ouvidinho dele, coitado. Oh. Prontinho, gente. Quatro sabores aqui. Nossa, olha que bonito. A gente não mistura agora. O que a gente faz? Joga o creme agora. Vai jogando creme. Dois. Ó, a gente pega uma colher maior, né? E aí, quando já tá com o creminho, aí se mexe, pra não desfazer os cubinhos. Lindo, hein? Ficou com um cubinho grande, né? Geladinho isso aqui depois, hein? Nossa, vai ficar saborosíssimo. Pra quem gosta de pouco creme, faz apenas com leite condensado e um creme de leite. Quem gosta de bastante creme, que é o nosso caso, né, amor? A gente já testou essa receita esses dias, ficou gostoso, mas não ficou com tanto creme, né? Então a gente resolveu fazer essa receita agora com dois cremes. Ficou maravilhoso. E é isso, gente. Receitinha pronta. Olha isso. Dois de creme de leite. Dois de leite condensado. Cinco sabores de gelatina colorida. E um sachêzinho apenas de gelatina sem sabor. Uhum. Colocar na geladeira. Colocar pra gelar. Daqui a pouco a gente volta com a receita pronta já geladinha pra vocês. Voltamos com essa delícia prontinha. Ficou lindo, olha isso. Pronto, né, amor? Pronto pra comer, né? Pronto pra comer. Maravilhoso. Vamos lá experimentar, então? Olha isso. Olha as bolinhas, ó. Vamos lá experimentar? Vamos. Quartinho. Tchan, tchan, tchan. Posso? Por favor. Oh. Que é isso, ó. Maravilhoso, olha. Opa! Ó, que lindo. Ficou cremoso, hein? Ficou maravilhoso. Ficou lindo. Só pegar aqui uma colherzinha. Amor? Passa as honras. Vou experimentar aqui, pessoal. Você tem pra falar? Tá delicioso, mano. Tá mesmo? Só isso tem pra falar. Olha, passou no teste. Ah. Nota 1000. Parabéns. Nossa. Qual que é a palavra? Chave de hoje? Um minutinho. Gelatina amarela. Maravilhoso. Essa é a palavra-chave de hoje. Beijo, pessoal. Beijo, pessoal. E agora eu vou degustar, né? Porque tô com água na boca. Se inscreve no canal, hein, pessoal. Não esquece.